O trono de Deus está firmado em autoridade. A autoridade representa o próprio Deus e o poder representa o trabalho de Deus. É fácil ser perdoado por um pecado contra o poder de Deus, mas não é fácil alcançar perdão por um pecado contra a autoridade de Deus. Porque não existe nada maior do que a autoridade de Deus em todo o universo. Se queremos servir a Deus, temos que conhecer a sua autoridade. Satanás se transformou em Satanás por ter violado, desrespeitado a autoridade de Deus. Ele desejou competir com o Pai, se levantou em oposição ao Senhor. A rebelião foi a causa da queda de Lúcifer. Portanto, se alguém quer servir a Deus, deve aprender primeiro a viver debaixo do princípio da autoridade espiritual. A ADONEP é um ministério que mantém o princípio da autoridade. Aqueles que desejam servir ao Senhor, trabalhando na obra de Deus, jamais devem violar o princípio da autoridade. Não podemos pregar o Evangelho de Cristo usando princípios errados. Satanás não teme quem prega o Evangelho. Ele tem medo de quem segue os princípios de Cristo, daqueles que se submetem à autoridade concedida por Deus. Sujeitar-se significa render-se, ou seja, não controlar o outro, não ser teimoso, nem cabeça dura. Não agir sempre do próprio modo, não ser negativamente crítico. É o oposto do pensamento. Vou agir do meu próprio modo, de qualquer maneira. Todos os cristãos precisam aprender a viver em submissão, uns para com os outros, no temor do Senhor. A maior rebelião entre o povo de Israel está registrada no capítulo 16 de Números. Coré, Datã e Abirão, com 250 líderes que se juntaram a eles, pronunciaram palavras duras contra Moisés e Arão e foram contra o princípio da autoridade. Moisés foi o homem que recebeu de Deus a verdadeira autoridade. Ele poderia ter agido com dureza e arrogância, exigindo seus direitos. Mas ele era um líder, e o verdadeiro líder conhece o princípio da autoridade. Moisés agiu com submissão e humildade. Prostrou-se com o rosto no pó diante do Senhor. Moisés não se baseou nos seus sentimentos. Não se vingou, não se tornou iracundo, nem questionou. Com uma atitude mansa, sem argumentação, Moisés declarou: amanhã, pela manhã, o Senhor trará saber quem é seu e quem é santo. Que ele fará chegar a si, e aquele a quem escolher fará chegar a si. Números 16, 5. O verdadeiro líder conhece a sua posição. Ele jamais entra em disputa. Moisés ainda tentou ajudar, exortando os homens para que ficassem satisfeitos com aquilo que Deus havia dado. Mas aquelas pessoas desejavam algo que não era delas. A tribo de Levi já servia a Deus no tabernáculo. Portanto, aqueles homens não precisavam se tornar sacerdotes. Moisés tentou mostrar que estavam se opondo a Deus e não a ele. Moisés mostrou aos homens que a sua autoridade vinha de Deus e que não partiria dele mesmo. O coração de Moisés era inclinado para o perdão e não para a destruição. Ele intercedeu pelos rebeldes diante de Deus. A verdadeira autoridade não se apoia em si mesma, mas em Deus. A submissão é a posição do líder. Eu sempre fui submisso à liderança de Demo Chakai. Foi por isso que o trabalho da ADONEP prosperou em todo o mundo. Moisés foi fiel a Deus em toda a sua casa. Se ele quisesse satisfazer a própria carne, deixaria que os rebeldes sofressem e não se incomodaria com isso. A verdadeira autoridade de Deus pode sofrer desprezo, críticas e até rejeição, mas não admite perdas na casa de Deus. Da mesma forma, para o líder da ADONEP, o ministério está em primeiro lugar. Veja como o princípio da autoridade é importante. Ninguém pode servir a Deus e trabalhar para Ele se não houver submissão. É por isso que toda autoridade de Deus deve ser capaz de suportar ofensas. O líder deve aprender a abençoar quando é desprezado, a interceder quando é rejeitado, a pedir perdão quando é ofendido. Assim Deus agirá com sua própria vingança e não com a do líder. O líder deve transmitir a graça de Deus para todos. O líder que recebeu a autoridade de Deus deve ser capaz de sacrificar suas emoções
e gerenciar os seus sentimentos. A graça de Deus deve cercar a vida do líder. Isso é honrar a unção que está sobre ele. É santificar-se ao Senhor com toda a maneira de viver. Em Números 17, vemos que Deus manifesta sua vingança sobre todos os rebeldes. Moisés não precisou gritar, nem mesmo lutar por causa da posição. Ele sabia quem era e sabia onde estava. Moisés foi honrado por Deus porque foi humilde. Moisés sabia que estava em posição de autoridade, mas a posição não era dele. Deus é dono de toda a autoridade. Na Donep, homens e mulheres ocupam posições, mas a autoridade vem de Deus. O ministério pertence ao Senhor. Quem lidera, lidera porque está cumprindo o seu chamado. Quem obedece, obedece porque trabalha para o Senhor. E este é um princípio fundamental, porque a submissão é fruto de um coração renovado, humilde, que não trabalha para si mesmo. A Donep se move pelo princípio da autoridade. Você está sendo liderado? A obediência é o caminho. Você é um líder da Donep? A humildade é a sua posição. Você se sente chamado para liderar? Sua liderança começa quando você serve. A tarefa de Deus para o homem é a submissão. Em 1 Samuel, capítulo 15, dos versículos 1 a 3, Deus ordenou a Saul que matasse todos os amalequitas e destruísse tudo o que eles possuíam. Mas Saul poupou o rei Agag e o melhor do seu gado. Foi por isso que Samuel disse a Saul: obedecer é melhor do que sacrificar. Mas ainda existe um outro aspecto da autoridade que é essencial: a obediência. Samuel disse a Saul que a rebelião é como o pecado de feitiçaria, porque Saul confundiu a liberdade que possuía para agir em Deus com o suposto direito de agir por conta própria. Quando Saul desobedeceu, ele imediatamente saiu da vontade de Deus. Tempos depois, Saul e seus filhos morreram nas mãos dos inimigos que ele mesmo não quis matar. Submissão à autoridade não é uma submissão a uma pessoa. Muitas pessoas erram porque confundem os princípios. Quando falamos de autoridade, estamos falando de submissão. Trata-se de submeter-se à unção que está sobre a pessoa, porque Deus a constituiu como autoridade. Deus entregou a Samuel autoridade sobre a vida de Saul, mas Saul não obedeceu ao seu comando de autoridade. Saul falhou nesse aspecto, e assim ele abriu a porta para a derrota. Liderar não é apenas agir com desenvoltura e demonstrar capacidade. Liderar também é aprender a obedecer e obedecer à voz do comando. Este é o exemplo de Davi para com Saul. Deus havia rejeitado Saul, mas esse era um problema de Saul com Deus. Mas Davi se submetia à unção de Deus que estava sobre Saul, porque essa era a sua responsabilidade. Davi foi bem sucedido porque preservou o princípio da autoridade. No livro de Levítico, capítulo 10, versículos 1 e 2, vemos que os filhos de Arão, Nadab e Abiú, não se submeteram à autoridade do próprio pai, mas fizeram sacrifícios por sua própria iniciativa. Eles cometeram o pecado que ofende a Deus, o pecado de desrespeitar a autoridade de Deus. Esta é uma história que merece a nossa atenção. Observe que Nadab e Abiú não se rebelaram nem murmuraram, mas queimaram incenso de acordo com a sua própria vontade, agindo de acordo com os próprios sentimentos. Para eles, não era um grande pecado, mas eles foram imediatamente rejeitados por Deus e morreram. Havia uma hierarquia, uma ordem de autoridade que precisava ser mantida. Contudo, eles falharam ao desprezar este princípio. Sempre obedecia a Demos Chacarim. Por isso, Deus abençoou o trabalho no Brasil. Na Donep, há uma hierarquia constituída que deve ser respeitada. Existe honra e graça na submissão à hierarquia da associação. Mas, quando a hierarquia é quebrada, saímos da vontade de Deus. Viver no princípio da autoridade é andar em harmonia.
permanecer debaixo de autoridade, essa é a nossa posição. Enquanto isso, há outras pessoas que estão sob nossa autoridade. Até mesmo Jesus teve que se submeter à autoridade. Observe um policial que está trabalhando na rua, por exemplo. Ele pode ter menos instrução do que você e pode até ser que esteja conduzindo o trânsito da forma errada. Mas ainda assim, você terá que obedecê-lo, porque ele é uma autoridade do governo. Em todas as organizações e sistemas, há autoridade. Família, empresas, associações, igrejas, governo, instituições militares e etc. Viver no princípio da autoridade é andar no caminho para o sucesso. Não se submeter à autoridade é um ato de rebelião, um princípio do inferno. Quando acontece a rebelião, as portas do inferno se abrem. Deus não tolera ofensas à sua autoridade. A rebelião segue o princípio da morte, segue o princípio de Satanás. Quando há rebelião, oposição à autoridade, Deus vem imediatamente com o julgamento. Peça a Deus que o ilumine e faça uma avaliação. Como você tem vivido? Sobre o princípio do serviço ou sobre o princípio do fogo estranho? Quando uma pessoa não deve ser a líder, mas mesmo assim começa a liderar, há uma rebelião e morte. Se uma pessoa diz, fulano faz isso, eu posso também. Isso aí é rebelião. Deus não apenas observa se existe fogo, mas também procura a natureza do fogo. Quando a questão é espiritual, ou seja, quando o trabalho é espiritual, o serviço não é individual. O trabalho no reino de Deus é uma coordenação do corpo, uma corporação. E a unidade do serviço é coordenada, nunca individual. Alguns dizem, mas o que fazer quando a autoridade erra? Se Deus ousa confiar nas autoridades, devemos ousar nos submeter a elas. Se a autoridade erra, isso não tem a ver conosco. Saul foi rejeitado por Deus como autoridade constituída. Davi conhecia a autoridade de Deus. Ele foi ameaçado por Saul muitas vezes, mas o considerava como Senhor, ungido de Jeová. Davi viveu no princípio da autoridade e nós devemos viver da mesma forma. Viver o princípio da autoridade é o caminho para o sucesso. Os oficiais da DONEP, que obedecem às instruções do escritório internacional, serão bem-sucedidos. Presidente de capítulo que obedecem às instruções dos diretores regionais sempre serão bem-sucedidos. Coordenadores de apoio que obedecem às instruções do presidente do capítulo sempre serão bem-sucedidos. Aqueles que submetem a seus irmãos e líderes em amor sempre serão bem-sucedidos. Não é preciso temer os que podem fracassar, mas é preciso ter cuidado com aqueles que podem se rebelar. Sempre deve haver submissão à autoridade de Deus no coração. Este é o único modo pelo qual um ministério é abençoado e cresce. Viva diretamente no princípio da autoridade. Deus honrará o seu ministério.